Todo mundo tem uma ideia, só que a grande magia está na execução e principalmente em como você vai montar o seu time, as pessoas que você vai atrair para você. Jack Dorsey, o cara que fundou o Twitter, com 24 anos o cara teve a ideia do Twitter, só que ele não conseguiu executar por falta de variável de tecnologia, as pessoas não recebiam mensagem no celular, e-mail no celular, e com 30 anos ele conseguiu, com um time legal, executar isso. E hoje é um cara que tem um patrimônio aí mais de 5 bilhões de dólares, o Twitter tem milhares de usuários, um cara que realmente escreveu um legado, diferenciou todo esse contexto de mensagens com computador, enfim, com tecnologia. E é um cara que realmente fala que o segredo tá na execução e no time. E eu apoio isso. Tamo junto, forte abraço.